Olá, hoje é dia de blues aqui no Estação Cultura. Vamos receber no estúdio a banda Os Vespas, que participam do festival Mississippi Delta Blues em Caxias do Sul, neste final de semana. Também iremos falar do lançamento do DVD da orquestra Vila Lobos e as atrações musicais de hoje na capital. E quinta-feira é dia de comentário de cinema com Jaqueline Chala. Olá, Jaque, tudo bem? Tudo bom, João? Tudo certo. Pois é, hoje eu vou falar do mais uma canção, que é o filme sobre o Bebeto Alves, que está sendo lançado hoje, inclusive, às 19h. A gente tem uma sessão de pré-estreia lá no Centro Cultural Érico Veríssimo, no centro de Porto Alegre, a partir das 19h. Legal. E o filme entra em cartaz comercialmente a partir de amanhã. Sim. É curioso o filme, porque ele é dos mesmos autores daqueles que o Alexandre, na verdade é o Alexandre Derlan, né, fez o Papão de 54, e agora junto com o René Goya Filho ele fez esse Mais Uma Canção, que é uma espécie de uma cinebiografia do Bebeto Alves. Só que ele não se restringe a isso, ele não é só a respeito do Bebeto. Na verdade, ele é um filme que fala sobre toda uma geração. E eu posso dizer até com orgulho que é a minha geração, que é a geração que acompanhou o surgimento de uma música gaúcha urbana e teve essas pessoas, Bebeto, Nelson, toda essa gente como ídolos. E foi uma época que a música do Rio Grande do Sul foi acolhida aqui, né? Justamente. Sim. Por esse público. A gente está vendo o trailer. O filme ele tem uma narrativa bem convencional de documentário, mas ao mesmo tempo ele tem uma montagem muito inteligente, que eu acredito ao Daniel Dodge, que eu sei que tu entrevistasse ontem aqui, né? Esteve aqui com o René Goya e com o Dodge. Porque ela é assim, ó, ela é uma montagem que, além de ter todas aquelas coisas, os depoimentos, as próprias falas do Bebeto, intercalar os números musicais, as imagens de época que são riquíssimas, ela faz um aproveitamento. Exato. Eles aproveitaram do arquivo aqui da TV. Isso, do Palcos da Vida, exato. Eu vi aqui Palcos da Vida de 1989. E o curioso é que ele aproveitou exatamente as músicas e esses números musicais para comentar a trajetória do Bebeto. Cada música, que é e a ordem das músicas, como elas são apresentadas, elas tecem um diálogo com a narrativa e tecem um comentário sobre o que estava acontecendo. Então, mesmo na época que o Bebeto foi para o Rio de Janeiro, que ele tentou ter uma carreira nacional e que essa carreira não deu muito certo, até por uma série de fatores, né? Entre elas, o surgimento do rock nacional, outra coisa, a questão de o centro do país não conseguir entender muito bem essa nossa linguagem, essa nossa cultura, mais ligada aos países do prata, né? O René estava comentando ontem que um dos temas do filme acaba sendo esse conflito entre mainstream, o alternativo. Exato, ele acaba sendo também isso, ele não se fixa só na trajetória do Bebeto, mas como a trajetória do Bebeto reflete isso, esse momento especial, né, do surgimento dessa música gaúcha, do fato dela tentar se comunicar com o resto do país e nem sempre conseguir isso, o filme acaba sendo um painel mais amplo. E é curioso também, porque ele tem uma marcação bem, bem forte na narrativa, que é o momento em que, depois que ele recebe a premiação, o troféu Guri e tal, o filme desloca o seu foco e vai para tratar das influências da música que o Bebeto tocava, que era a milonga, a confluência da milonga com a música espanhola, com o flamenco, com a invasão que a Espanha sofreu pelos mouros durante 800 anos, como toda essa junção, esse caldo, exato, como todo esse caldeirão acabou gerando esse tipo de música que também dialoga com a música nordestina, a música do Fagner, do Alceu Valença, que tem essa influência moura. Eu, na verdade, assim, ele, apesar de mudar de foco e tu ficar um pouco perdido nesse momento, ele acaba sendo importante para o documentário por situar justamente a nossa música e como ela é feita e o que ela representa para nós. E é bem, bem interessante também o fato assim, que termina, um dos entrevistadores pergunta assim, e qual é a música mais importante da tua carreira? Aí o Bebeto diz assim, é uma música e tal, aí dá uma certa enrolada, daqui a pouco diz assim, como é que era o nome da música mesmo? É a figura própria. Sim. Do Bebeto Alves, é um cara que está extremamente antenado a tudo. Legal. E que funciona como uma espécie de uma antena parabólica, captando influências de todo lado. É um filme muito importante, eu acho, para nós, para quem quer conhecer um pouco da nossa música e da nossa cultura. Legal, está estreando hoje, Jaque? Não, ele tem pré-estreia hoje, amanhã ele entra em cartaz comercialmente. Ok, obrigado e até a semana que vem. Até. Veja agora as atrações da nossa agenda cultural.
Hoje a banda Saldanha se apresenta no Teatro Dante Baroni da Assembleia Legislativa, às 19 horas. Como edição especial do projeto Sarau no Solar, o grupo, importante nome do samba na capital, apresenta-se em comemoração à Semana da Consciência Negra. A entrada é franca. A banda Pente Fino faz show hoje no Parafernália Bar. Às 22 horas, o grupo de samba rock apresenta repertório autoral, além de interpretações de nomes como Jorge Benjor e Tim Maia. No clube, no playground, na piscina. E amanhã, a Orquestra Villa-Lobos se apresenta no Auditório Araújo Viana para lançar o primeiro DVD, gravado em junho deste ano. Serão mais de 170 músicos executando a produção recente do grupo, que já completa 21 anos de trajetória. Eu converso agora com a Cecília Silveira, que é regente e coordenadora deste projeto. Bem-vindo ao programa. Muito obrigada. Tudo bem, regente? A gente acompanhou a gravação em junho, né? Era uma grande produção mesmo, para registrar, né, esse trabalho de 21 anos. Acaba sendo um trabalho de coroar um esforço, um projeto que deu certo? Ah, com certeza. É a culminância de um trabalho que envolve um grupo grande de educadores e que dá oportunidade a uma meninada talentosa poder mostrar esse talento. Legal. Muitos deles, né, começaram lá, sei lá, 20 anos e hoje tem uma trajetória de músicos, né, já consistente, formados. Quem já viu se formar na Orquestra Villa-Lobos e que hoje, né, está fazendo sucesso? Pois é, a gente tem um foco de trabalhar muito investimento na formação artística musical dessa meninada. Então, nós temos várias referências hoje dentro do próprio projeto. Uma delas, que está mais distante de nós atualmente, é Vladimir Soares, iniciado dentro do projeto aos 10 anos de idade. Hoje, ele faz o curso de pós-mestrado em flauta doce na Universidade de Stuttgart, na Alemanha. Veja só. Coisa boa. Muitos alunos, não sei se tens ideia de quantos alunos já passaram pela orquestra, mas o projeto acabou se expandindo, né? A gente hoje forma uma rede, né, que envolve amplamente toda a Lomba do Pinheiro aqui em Porto Alegre. Sim, nós atuamos na Escola Municipal de Ensino Fundamental Heitor Villa-Lobos, que é o berço da orquestra, onde ela iniciou, onde tem intensamente as oficinas funcionando durante toda a semana, onde a orquestra ensaia, mas também atuamos numa formação desde musicalização infantil em 3 escolas da nossa rede municipal e em 3 casas de assistência do Instituto Cultural São Francisco de Assis, todos eles na Lomba do Pinheiro. Legal. Os alunos acabam participando como monitores, escolhendo repertório junto contigo. Como funciona essa dinâmica? Sim, eles, vários são convidados a participar do quadro de monitores do projeto, vão auxiliando na formação de novos integrantes do projeto. E muitos deles também incentivamos dentro do nosso trabalho musical de formação a trabalharem muito com arranjos musicais. Temos hoje algumas revelações de compositores, que inclusive é uma das surpresas do espetáculo de amanhã. Olha só, A gente pode falar um pouco do repertório, não só do espetáculo de amanhã, mas o repertório que compõe o DVD. Dá para reparar que tem músicas, né, contemporâneas, algumas mais clássicas do repertório brasileiro, essencialmente. Sim, essencialmente música popular. Optamos por trabalhar repertório de música popular, por entender que é onde tem a identidade maior dos integrantes da orquestra. Sim. Então, bastante música popular, MPB, temos chorinho. Nós estamos vendo imagens do DVD. Isso, ali tem o coral cantando junto, que é formado por alunos também da orquestra, por professores da escola, por ex-alunos. A gente está ouvindo a música Juízo Final.
Juízo Final, Nelson Cavaquinho, e trabalhamos muito com arranjos, né, para nossa formação específica, então todo um trabalho de cara específica, né, de própria identidade do grupo. A gente pode ver ali também participações especiais, conseguir identificar o Marcelo Delacroix no coro. Sim, Marcelo é nosso parceiro, tem a música Sinal Fechado, ele canta em duo com Beto Chedid, que é músico e nosso professor dentro do projeto. Sim. Temos muitas parcerias interessantes de pessoas que vão se juntando a nós e abraçando a causa também. Sim, legal. O que mais tem no repertório, Cecília? Olha, repertório a gente tem do DVD, nós temos alguma coisa de música pop também, nós temos o Rapa com Minha Alma, temos uma canção da Deli, maravilhosamente interpretada por uma de nossas meninas do projeto, temos outros sambas, tem Cartola, né, O Sol Nascerá, então tá um repertório assim muito vibrante, com muita energia, muita força. Sim. Esse DVD, ele acaba representando, né, o grupo, que é o núcleo, que acaba viajando, representando a orquestra em vários lugares. Mas o show de lançamento vai ter, né, mais pois de 170 músicos. O show de lançamento, 190 músicos, desde crianças de 4 anos de idade. Porque entendemos que é o lançamento do DVD. O DVD, ele mostra o concerto, né, que foi gravado em junho, mas ele também tem um documentário que está dentro do DVD, né? Então, esse documentário, ele traz um pouco dessa trajetória, ele conta um tanto disso, né, desses 21 anos. Então, já vamos bem levar para o palco do Araújo Viana o que de melhor a gente tem para representar também, para contar um pouco ao vivo também essa história. Legal. Obrigado pela participação, Cecília. Um sucesso nesse lançamento, né? Parabéns pelo trabalho. Muito obrigada pela oportunidade de poder estar aqui. Legal. Então, o show Orquestra Villa-Lobos ao vivo, lançamento do DVD, é amanhã no Auditório Araújo Viana, a partir das 8 horas da noite. Estação Cultura vai para um breve intervalo. Já voltamos com a banda Os Vespas. É um instante só.